Oi, tudo bem, pessoas? Rapaz, que novamente com esse dia, bro. Como você? E bom dia, pessoas. Hoje nós vamos reagir para a ANAVITÓRIA, Vitor Kley. E música nome talvez é Pupila. Acho que eu estou falando corretamente. Vamos começar. Pupila. Vamos tentar esse. Como que eu vou dizer pra ela que eu gosto do seu cheiro? Às vezes, quando eu estou com esse ânimo, eu gosto dessas músicas muito paz. Da cor do seu cabelo, que ela faz minha pupila dilatar. Eu quero. Ah, pupila significa isso? Que a rima fez efeito. Oh, ok. Agora eu penso em. Retina significa pupila? Retina significa... Em inglês você fala retina para essa coisa. Só ele faz minha pupila dilatar. Ei! Eu gostando. Sabe, depois que eu te conheci, ficou difícil de viver. Eu fico aqui imaginando coisas com você. Viu? O nosso som é parecido. Será que isso é obra do destino? Pensando bem, contigo até combino. Como que eu vou dizer pra ela que eu gosto do seu cheiro, da cor do seu cabelo, que ela faz minha pupila dilatar? Eu quero dizer pra ele que a rima fez efeito. Eu não tenho. Eu não quero parar essa música, eu quero ouvir uma mais vez. Minha pupila dilatar. Eu quero aprender essa música. Eu quero. Como você estudar em escola, a sua. Escola coisas como isso, eu quero aprender essa música. A palavra, se eu estou falando sobre. Faz conta que eu te conheço bem. Quero algum atalho pra te convencer. Que a gente se combina, só você não vê. Mas eu vejo, eu vejo. Ai, saio no espelho pra tentar ligar. Invento mil acasos pra te esbarrar. Por aí, não sei o que eu faço, eu quero mais. Eu quero mais de ti. Como que eu vou dizer pra ela que eu gosto do seu cheiro, da cor do seu... Meu amiga, tenho o mesmo cabelo como essa umbrella, uma mulher vestindo calor. Não calor, cor. O mesmo cabelo, meu amiga, tenho. Cabelo que ela faz minha pupila dilatar. Eu quero dizer pra ele que a rima fez efeito. E agora o peixe inteiro, só ele faz minha pupila dilatar. É bom demais querer alguém. Eu quero você. Eu quero você. Eu quero você. Ah, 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 ah. É bom demais querer alguém. E é você que eu quero. Eu vou dizer pra ele que eu quero aquele beijo que eu sei guardar segredo. Ninguém precisa nem desconfiar. Eu quero ela. Confiar. Eu quero dizer pra ela que eu amo o seu jeito. Que o seu. Não, você é sério, eu estou brincando. O óculos é maneiro. Que ela faz minha pupila dilatar. Aqui nós vemos plantas de todos os modelos. Ok, eu entendi esse.
aqui nós plantando todos os modelos. Da América Latina, tá, gente? Isso aqui são plantas famosíssimas no mundo inteiro. Uhum. E até outros planetas também, tá, gente? Aqui... Essa foi muito rápido. Essa gente mais que um chá disso mata pessoas. Elas falando sobre a planta. Essa eu entendendo, mas nomes tá. Eu não sei. Dessa aqui já cura visão, quando a pessoa não vê, no caso. E essa daqui é a mais importante. É mais importante. Essa que você engravida, da folha mesmo, você toma um chá e já engravida. É uma coisa louca. Eu já gostei. Eu gostei. Eu quero vocês comentar baixa, porque é muito difícil para mim para pesquisar músicas do português de Índia. Então eu quero você para comentar baixa e dizer qual vídeo você quer eu reagir. Então sim, para esse vídeo só estava isso, pessoal. Eu voltar com outro dia com outro bom vídeo. Obrigado por assistir e até, pessoal.